de Araújo. Hoje nós estamos aqui no Engenho Pixá, aqui em Escada. E a gente vai conhecer uma área aqui que tem uma pedra. Dizem que tem um pezinho de uma pessoa em cima. Vamos lá ver como é que é. Vamos entrar ali. Ali tem uns boizinhos. Tá ali cubando os boizinhos. Vamos lá ver se a gente escapa. E aqui está a Ariana, Dona Odete, Dona Odete, minha mãe. E aí, aí? Animada? Sou mulher. Tu já comprou os boi ali? Porque quando a gente come. Uma relação um pouco... Não é muito amigável, né? Não. Deixa ele lá, né? Eu aqui, lá, tá tudo bem. Amaro Ferraz, todo montado na bota aqui, ó. Fica pra onde, diz aí? Nós vamos ver a pedra do pé de anjo e da folha. Vamos embora. E a cerca de... Bem, aqui esse povo mora aqui há mais de 100 anos. Portanto, aquela pedra já existe há milhares de anos. Ela tem uma inscrição, não é nem uma inscrição, ela tem um formato de um pé de uma criança e de uma folha. Que é embaixo relevo. E muito bonito, por sinal. E nós vamos tirar fotos e vamos tirar a moldura, fazer a moldura com gesso. E vem cá, tem que passar para aquele boi ali. É, aquele boi é manso, ele dá uma pontada. Tem um boizinho aqui atrás, ó. Olha a situação. Tudo olhando pra gente. Essa aqui é. Tem uns boizinhos aqui, é muito simpático, ó. Que lindo. Vem, que bonitinho. Vai tentar passar pelos bois aqui. A Ari tá morrendo de medo. Eu tô com uma sombrinha na mão, qualquer coisa. Bora, mulher. O rapaz tá aqui. Esse é medroso, olha aí. Bicho grande, mano. Vixe, Maria. Olha o tamanho do boi. Estamos passando por aqui pra gente passar. Cabe da lapa de boi da bexiga. Olha, os bois estão correndo ali, ó. Talvez a gente escapa. A gente vai pra onde eles estão indo? Ele tá onde? A pedra. Tá afundando, né? Vai dar frente. Eu conheço esse mato. Esse mato é esse. Eu estou armado aqui com um tacape. A gente vai entrar numa matinha fechada. Misericórdia, onde é isso? Erra, rapaz. Ele vai se embora na frente, pera aí, homem. É, abre, mas espera a gente, né? Ele abre, vai se embora. O sol tá quente, virado no tatel aqui, ó. Essa pedra aí? É, vem por aqui. Caminha bem fechadinha aqui. Cadê o povo aí atrás? Oi. Tô viva. Água. Sobrevivendo. Estamos chegando aqui a pedra. A pedra está aqui atrás, ó. Aqui. Agora eu vou ver se tem um lugar bom para subir, porque por ali vai ser bom. É isso que eu tô cubando aqui. Nadir, cuidado pra não cair, viu, filha? Tem que ser por aqui, ó. Tem que ser por aqui, ó. Ih, rapaz. É. Pra poder chegar ali, ó. Aqui, ó. É onde o moço tá, é? Ele subiu por onde? Pra aqui, vem, ele foi por ali. Eu vou desligar que eu vou ter que subir na montanha aqui. Daqui a pouco eu volto. Fui. A few moments later. Mudança de planos aqui. Tem que ir pro outro lado. Peraí, deixa eu... Aqui, ó. Tá falando mistério aí dessa pedra aí. Oxente, ó. Quem é que vem? Ah, quem está aqui? Maia, César e Márcio. Deu um oi pro meu canal. Deu um oi, acha? Olá, tudo bom? Vamos ver a pedra aqui. Que é tem isso um... aí, vamos lá. Pronto, chegamos, né? O negócio é aqui em cima, só que eu não vou subir não, porque pra cair daí é rápido. Olha a situação. Vou nada, Deus me livre. Eu vejo a foto. Não. Onde é que é o pé aqui? Ué? Vou nada. Olha. Cuxa. E eu não quero que a gente ia dar estudo pra ver se o pé veio aqui não. Ari, repete aí, Ari, repete. Eu não quero que a gente ia dar estudo dentro dos matos. É o seguinte, aqui embaixo ficaram os medrosos, tá? Eu, César, Maninha e Márcio. É, César tá com pressentimento. Qual era o pressentimento, César? Uma queda, né? Subir ali, levar uma queda. Tá muito liso, né? E tu aí, na beiradinha.
E Léo com medo de subir também, né? Léo tá aqui, ó. Léo é o melhor tecladista desse cara. Dá um oi, Léo. Reage, homem. Dá um oi, fácil, meu filho. Pra ver quem é tu. Guitarrista. Guitarrista. Eu falei o quê? Tecladista. É tu instrumento. É tu instrumento. Sai som, tudo sai som. E apoio. Ah, Léo também tá com medo de subir, ó. Enquanto isso, o Ferraz tá lá em cima fazendo uma obra de arte ali no pezinho. Ari ajudando. Como eu não vou subir aqui no negócio, aí a Ari vai filmar o pezinho ali. É natural, é. Ferraz agora tá ali, ó, fazendo a moldura do pezinho. E aqui embaixo, os espectadores. Léo, e como é seu nome, meu filho? José Erasmo. Toma aqui, José Erasmo, Léo. Cândido. Pronto. E aqui também, cadê? Ravel. Ravel. Lá ao fundo, ó, estão as vaquinhas. A gente tirou as bichinhas do canto delas, elas estão ali, ó. Só cubando. Então, como eu não vou subir lá no negócio, porque o acesso é meio complicado, então eu vou descer. Vou dar uma olhada lá embaixo. Ai, consegui chegar na parte de baixo. Agora vamos passar. Vamos ficar as vaquinhas. Pronto, ali em cima tá um pessoal que estão levando na pedra lá fazendo o molde do pezinho. Eu não fiquei porque, como vocês podem ver, a subida ali não é muito acessível. E aí eu não quis arriscar. Enquanto eles fazem lá o molde, a gente vai andar por aqui. Hoje vai ter uma cruzada evangelística aqui, ó, da Igreja Assembleia de Deus. E aí o pessoal tá montando aqui a estrutura da cruzada. E Léo aqui, ó, só de boinha, acompanhando. A cruzada vai ser em comemoração à vitória do Roberto, que ele foi eleito o vereador da minha cidade. Então ele tá dando um culto para um culto de ação em graça para agradecer pela vitória. Aqui, o culto é realizado pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Uma escada. Nosso pastor aqui é o pastor Léo.